peguei uma jiboia inteira de merda. Foi tanta bosta que o vaso transbordou. Meu nome é Gustavo Veras e o tolete foi tão grande que tinha CPF próprio. Tudo começou no almoço na casa da minha sogra. Ela fez uma feijoada deliciosa, mas não sabia que essa feijoada iria fazer eu atolar o vaso inteiro de bosta horas depois. Quando cheguei em casa um tempo depois do almoço, minha barriga já estava criando um idioma próprio de tanto roncar. Mas não precisou de muita comunicação para eu entender o recado. Fui logo pro vaso e aproveitei que eu já tava há uns dias sem cagar. O primeiro round foi só mijo marrom. Até aí tava tudo de boa. A pior parte foi quando começou a sair bosta mole e a caatinga já tava se espalhando. Saiu tanta merda mole que eu tava cagando e a bosta batia na água e voltava pro meu carretel. Até que chegou uma hora que não cabia mais merda no vaso e eu tive que dar descarga antes de poder cagar de novo. Quando terminei, meu carió tava todo marrom e tava pingando bosta dele, mas foi uma cagada tão boa que valeu a pena.